Meu, que hora que é? 5h25 da manhã, tá tocando clipe do Latino na MTV, cara. Eu não tô zoando. Ó, eu tô vendo televisão e no meu Twitter, cara. Eu tive que filmar isso. Porque é uma pérola dos anos 90. Gente do céu. Tem coisa que só o Lab Cult Trash faz pra você. Por isso que é a minha faixa preferida da MTV. Por isso que vale a pena ficar acordada até as 5h30 da manhã, tá vendo? Chega, vamos parar, né? Já vim demais, né? Puta, olha o bigodinho da figura. Fui enganado por um falso. Gente. E eu sabia cantar de cor. Gente. Dá um F5 aqui no Twitter. Ah, não apareceu nada. Vamos pro refrão. Não adianta chorar, não adianta sofrer, que não volta atrás. Não adianta, não. Eu não vou me filmar, obviamente, porque eu tô de pijama, óculos de grau, né? Toda zoada, descabelada. Vocês não merecem. Gente, chega. Ai, eu quero gravar até o final do clipe, gente. Gente do céu, que trecheira. Bom dia para todos vocês com esta pérola linda, maravilhosa. Beijos, beijos, beijos. Amo você. Nossa, que bigode sedutor, meu Deus. Tô apaixonada. Rick Martin nunca mais. Essa. Marcas de Amor é o nome do CD. Nossa. Puta que otária. Qual que é o próximo? Ah, esse não é tosco, cara. Desse eu gosto. Elton John, mano. Nikita é classe. Nikita é muito bom. Nikita é genial. Não tem jeito, meu. As bichas cantoras são tudo, meu. Você pega, tipo, Rick Martin, Elton John, Rufus, quem mais? George Michael. Não tem pra ninguém. Os caras são foda. O Prince. Dizem que o Prince não é viado, né? Eu acho o Prince viado pra caralho, mas tudo bem. Quem mais? O Freddie Mercury, o Renato Russo, o Cazuza, meu, é tudo gênio atrás de gênio, né? Porra. Legal pra caralho. É isso que eu faço da minha madrugada. Olhando o Twitter, né? E vendo clipe na MTV, vendo essas preciosidades da faixa Cult Trash. Eu amo, gente. É a melhor coisa da MTV. É a melhor coisa. Bom dia pra vocês. Nikita, I need your soul. Ai, gente, eu quero uma roupa igual. Ó o meu passaporte, que bonito. Eles apaixonam pela Russinha, né? E era bem na época da União Soviética essa porra, né? Isso que é engraçado. Ele foi embora. Eu vou embora também. Tchau. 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 Tchau, bom dia pra vocês.